Moto de novo? Exatamente. Ah, não. Ah, não. Não sabe escolher esse serviço, não. Valeu, Kai, pelos steps, meus queridos. Valeu, mano. O Kalel tá mutado aí, se estiver falando. Nossa. Eu acho todo mundo da Agora não é fantasma, não, viado. Ah, velho, me jogaram pra fora aqui. Olha lá, olha o Raco. Corta o meu pescoço, mas eu não falo quem foi, viu, Raco? Vou até ver quem foi aqui, mano. Sem maldade na live. Foi o cabeça de morango. Quem é o cabeça de morango? Kalel. Ficou quietinho, né? Tem que ser espiando, né? Foi sim, acabei de ver na live. Se foi, foi sem querer. Aham. Ah, caiu errado. Olhou pra mim e falou, eu vou empurrar esse cara aqui, velho. Mano, eu passei direto. Mano, essa moto aqui parece que ela tá com cãibra. Lembra? É, essa moto aqui. Sacanagem. Dá uma banana pra que ela. Isso? Que isso? Ih, tem que ir pra cima. Ô lixo, o que foi esse lixo aí? Eu. Na moral, sai daqui. Ah, velho. Pô, os caras nem falam que tinha que ir por cima. Eu também fui lá pra baixo. Burrice. Ah, aqui o outro aqui, ó. O outro aqui, ó. Oi? Eu peguei vácuo e perdi o bagulho. Quer ganhar de qualquer jeito, pô. É, parece até o Ted jogando. O outro indo embora lá, ó. Desgreto, olha eu indo embora aqui. Que isso que é? Isso aqui é tudo remendado, mano, essa corrida aqui. Que corrida de louco, velho. Essas são as melhores. Ai! Famoso, né? Que isso, gente? Gente, da troca de treta, é. Mano. Ó, os caras já foram inteligentes, já pulou aqui já. Ah! Miserável, velho. Toda vez eu tenho mania de empinar essas partezinhas assim. Eu não empinei, não, fiquei travado ali. Não bate, ih, não, jogou bate, não. Pra fora, hein? Jogou, não. Quase jogou, né? Eita, pô! Ah, perdi o checkpoint, velho. Ai! Fui lá embaixo, alguém viu o caindo? Eu vi, achotaram. Me chotaram? Eu acho que o Alisson tá de chotaram. Chotaram? Me chotaram. Filho de uma égua, agora já era, agora tem que restaurar aqui. Ah, velho! Corrida aqui é louca, hein? Essa corrida aqui é louca, cheio de remendo. Ah, não. Bem louco! Mano, eu tava indo embora, eu não tinha pegado o checkpoint aqui atrás. Orivan. Aí o jogo sabe. Ine, Home B. Chambire, Chamare, Chaburre. Acaba com o outro, dá uma brincura com o pato. Ai, caramba, na moral, velho, eu bato ali na rampa ali, salvando lá embaixo, bato ali, bato lá. Bato ali, bato cá, bato cá, bato ali. Bato ali, bato cá. Bosta! Ai! Do nada, brotei aqui, eu vou contar pra você. Ah, não, onde eu vim parar, velho? Olha onde eu vim parar. Mais uma vez, não vou na machuca, vai dar uma bicuda nesse serviço, cara. Oi, bora, só no grau, vambora só no grau. O grau pode tomar mal? Uhum. O chotaro não empina ali, velho, com velocidade não. Gente, que o TG tá usando hack, tá? Quem? Quem é TG? TG, pô. TG, certeza, é, já. É a quarta corrida que ele tá ganhando. Certeza que ele tá usando hack. Narum Blaze. Certeza que eu tomar aquele início. Will! Tamo tentando. Riga, tic, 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 tic,